E assim, gente, ela conclui os mês-versário. Gente, hoje a Alice tá completando um aninho e a gente vai cantar parabéns pra ela. E aqui tá o certificado, ó, tá? Certificamos que a Alice Vitória dos Santos Valim concluiu com alegria, saúde e muito amor as etapas do mês-versário do seu primeiro aninho de vida. Acompanhada pela mamãe, Fran, pelo papai Rô e sua família, desde do dia 26/7/2020. Gente, eu pus erradas, ao contrário as datas. Ah, era desde o dia 27, dia 26/7/2023 e ali no 23 era para estar 24. Mas tá bom, aí ali tá o nome dela. E assim ficou, gente, tudo muito simplesinho. Mas a gente preparou, tá? A gente vai cantar parabéns pra ela. Aí aqui, ó, eu enrolei papel, sulfite, sem nada mesmo, simbolizando diploma, tá? Ali eu queria colocar alguma coisa ali dentro, gente, simbolizando a vida, né? Mas assim, não consegui nada, não consegui pensar em nada. Mas eu coloquei o globinho, coloquei um de cada lado. Aí o bolo é o. Ai, gente, como que chama esse chapéuzinho? Esqueci o nome. E aí eu fiz essas lembrancinhas aqui, gente. Olha que gracinha. Isso daí é uma latinha, tá? Eu peguei a latinha e cobri, ó, com um papelzinho preto mesmo, não tinha nem EVA. E fiz isso, gente. Achei tão bonitinho. E do lado de cá também. E a bexiguinha preta. Aí daqui a pouco eu vou trocar ela pra gente cantar parabéns pra ela. Vai lá, lá, cantando. Parabéns! Vai, vem logo, a gente tá batendo palma. Não, não pode pegar. Parabéns! Eu vou cantar parabéns pro neném da mamãe. Tá gravando, tá? Gente, só eu. Igual os trapalhões, né? Camisa 15 já ela, muito ela já tá baixo. Cantando. Mãe, só você que tá sem. É, e o Davi sumiu, cadê o Davi? Cadê o Davi? Ó, Alice, olha lá, vamos cantar. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, parabéns, parabéns pelo seu aniversário. Parabéns, mais um ano se passou, Jesus contigo andou e esse ano vai andar também. Parabéns, parabéns pelo seu aniversário, parabéns. Parabéns. Ei, viva Alicia. Não veio, ela não quer cantar. Pronto. Ei, você não quis e a foto, bater? E a foto. Tem que ter a foto. Davi. Cadê a foto? Vamos lá. Ela, ó. Ah, mãe. Um, dois e... Cadê o Davi? Vai, Davi. Bom dia, gente. Vamos começar mais um vídeo. Hoje é dia 20. Hoje é dia 27, sexta-feira, gente. O aniversário da Alice foi ontem e a festinha vai ser hoje. Ah, não, vai ser hoje não. A festinha vai ser amanhã e nós estamos aqui, tá? E a gente vai começar fazendo bolo agora. E, gente, olha quem tá aqui. Dá uma olhadinha aqui. Gente, essa é a Mônica, tá? E quando eu tava grávida, ela falava assim: Fran, se Deus quiser, eu vou fazer o bolo do aniversário de um aninho da Alícia. E não é que ela veio mesmo fazer o bolo do aniversário deles? Então a gente tá aqui. Aí agora, gente, vamos fazer o bolo. Eu tenho que fazer a maionese, que eu já vou deixar pronta hoje. Colocar frango pra cozinhar. Tem que colocar as batatas para cozinhar, fazer o mousse, enfim, tem muito de coisa para fazer por aqui. E eu vou compartilhar um pouquinho assim com vocês, tá? Não sei se vai dar para poder gravar bastante coisa, gente, porque tem muita coisa para fazer hoje. Mas que eu conseguir gravar para vocês, eu vou gravar. Se inscreve no canal se você não for inscrito, se você gostar desse tipo de conteúdo. Deixe seu like. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. E amanhã, gente, já é o dia da festinha. Baby,
Tá aí, gente. Depois eu mostro pra vocês. Eu fiz o mousse, aí eu tenho que sair pra poder pegar umas coisas. Aí eu tenho que ir no centro, no mercado. Mas aí depois eu mostro pra vocês. E tá uma loucura, gente. É tanta coisa pra fazer. Olha, e olha que eu vim fazendo as coisas. Chega assim, né? No dia, um dia antes, é muita coisa. Graças a Deus, gente, que eu não vou mexer com a parte de decoração, né? Mas mesmo assim, gente, é muita coisa pra fazer. A gente já colocou... A gente não, né? A Mônica colocou o bolo já no forno pra poder assar. Aí eu acho que ela vai assar e rechear os bolos hoje e deixar pra finalizar eles amanhã, né? E o aniversário, gente, é amanhã 3 horas da tarde. Ó, gente, já tem aqui gelatina pronta. Aí aqui, ó, depois eu vou mostrar pra vocês, mas ficou o mousse. Aqui tem gelatina e do outro lado tem o mousse, ela, ó. Eu coloquei nesses copinhos. Aí eu vou fazer mais. Oi! Todo mundo tá indo para casa agora, só depois. Tá. E aqui, ó, já tem o bolo pronto. Tem, vai bater mais uma pra poder passar. Tá? Tá aqui esfriando. E aí, gente, ó, tô aqui, vou fazer o almoço agora. Aí eu vou colocar o peito de frango da maionese pra poder cozinhar. E vou também fazer uma macarronada com frango pra gente. A alface que eu peguei. E é isso. Já coloquei, gente, ó, refoguei, né, com alho, cebola. Aí coloquei o peito de frango, aí eu coloquei chimichurri e uma pedrinha de caldo quinoa. Eu gosto de fazer assim, ó, tá, ó. Aí eu vou deixar dar uma... folgadinha, coloco água e põe na pressão. Eu faço assim, gente. Tem gente que fala salada de maionese, mas eu falo maionese. Eu faço maionese com peito de frango, batata e cenoura, porque a Francine e o Davi não gosta de ervilha, essas coisas. Então eu faço só assim, tá?
Então, aqui tem 1 quilo de frango, tá? Mas dá pra fazer com peito. Aqui tem 1,5 peito, na verdade, né? Mas você pode fazer com 1 peito de frango só. Agora, gente, a Francine vai pôr o adesivo nos copinhos, tá? Ó. Tem esses daqui, eu fiz aqui, eu já tinha aqui em casa. Aí, gente, o que, que eu vou fazer? O adesivo da Alice ficou muito apagadinho. Muito. Aí a gente vai fazer outro. Aí a Francine tá aqui, ó, já pondo o do Davi. Olha a diferença, gente. Aí eu vou fazer outro, porque eu achei que ficou tão bonito. E o dela ficou tão apagadinho. No papel, ó, porque como tem o liner, né, que é o branco, então destaca bastante. A hora que tira, ficou daquele jeito, tá? Então a Francine tá aqui, aí tem 20 copinhos, 10 amarelo, 10 azul. Aí aqui tá os marshmallows, que a gente vai colocar marshmallow dentro. Ah, e também o pirulito, ó, vai pôr o pirulito também. Vocês vão ver que gracinha que vai ficar. E aí tem que fazer os lacinhos e isso daqui vai pôr nos lacinhos, tá? Então a Francine vai aqui fazer os copinhos. Aí ela tá tirando, ó, colando o adesivo fui eu, vocês viram, né, gente? Fui eu que fiz o adesivo, ó. E é isso, nós tá lá na cozinha. Sonic com amarelo? O azul é do Sonic, filho. E o rosa é... Gente, olha que gracinha que tá ficando. Ó, o da Alice não pôs o adesivo ainda, que a gente vai imprimir outro. Eu acho que pode colocar mais marshmallow, Francine. Mãe. Pode pôr mais marshmallow. Oi. Mas olha que lindo, gente. Que tá ficando muito lindo. Aí a gente ia pôr canudo, né? Pôr o canudo e pôr o pirulitinho dentro do canudo. Mas ficou muito alto, ficou esquisito. Ficou muito feio. Ficou esquisito, ó. Sim. Que lindo que tá ficando. Agora, gente, eu vou começar a fazer o beijinho. E essa partinha é muito barulho, tá? Então, ó, eu vou usar 3 leites condensados, 2 creme de leite e 2 saquinhos de coco, tá? Pra poder fazer o beijinho, tá bom? E aí, gente, agora que eu fui editar, que eu percebi que ficou sem som. O que que eu tava fazendo, gente? Eu tava picando a batata pra mim poder pôr pra cozinhar... Pra fazer a salada de maionese, tá? Gente, esse dia foi muito, muito corrido, tá? Por isso que, assim, eu não mostrei tanta coisa pra vocês, mas a gente trabalhou, hein? E aí, gente, eu já ia pôr tudo pra cozinhar, né? A cenoura, a batata, pra mim poder já deixar essa maionese pronta, tá? Essa hora, gente, eu acho que já era umas 8 horas, mais ou menos, 9 horas da noite, eu acho. Mas, graças a Deus, gente, deu tudo certo. Foi muito corrido? Foi. Foi muito corrido, mas deu tudo muito certo. Por aqui, gente, ó, já tô amassando a cenoura, tá quente, então tem que amassar quente, tá? E aí, aqui, gente, ó... Eu não tinha panela, então eu coloquei a salsicha pra ferventar assim, tá? E aí aqui, ó, gente, eu fiz papá, fiz carninha. Aqui tem arroz, aqui feijãozinho, tá? E aí aqui, gente, ó, tá cozinhando a batata, tá? E aqui, ó, os cupcake, tá? E aqui, gente, ó, gente, sim, muita bagunça. As coisas dentro dessa sacola. Aqui, ó, já tá os bolos, todo prensado, já, ó, aqui. Aí ali atrás tem, aí aqui atrás também. Aí aqui, gente, tem mousse de maracujá, aqui tem mousse de morango. A gelatina meu irmão levou, porque senão não ia caber os bolos. Aqui tem pudinho, tá? E aqui... Aqui vocês já viram, né, gente? Aí a gente fez mais umas trufinhas ali, laizinha, tá? Os pirulitos, a forminha... De florzinha que a Mônica trouxe. E a gente foi no mercado, gente. Aqui é coisa de mercado, já vou mostrar pra vocês, tá? E é isso, gente. Vou continuar aqui amassando. Aí eu vou mostrar pra vocês o resultado do copo. Gente, ficou muito lindinho. Depois eu vou mostrar pra vocês. E aí, ó, aqui estamos assim, ó. A Alice tá ali. Davi, cuidado com ela. A Francine, gente, tá aqui. Fala, cadê, fia? Fazendo cintim, gente, do vestido. Olha que lindo, gente, que ficou o cintim pra gente colocar no vestido. Tá, e é isso, só correria. Já eu mostro pra vocês. Tô mexendo aqui, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês. Mas, ó, essa maionese, gente, a gente gosta assim, tá? Tudo amassadinho. Eu sei que tem maionese que é de quadradinho, mas a gente gosta de comer assim, tá? Pra comer com pururuca. Então, tem
batata, cenoura, peito de frango e maionese, tá? Aí eu coloquei a Ajinomoto pra dar um sabor, ó, assim, ó, tá? E um pouquinho de sal, gente. Só que assim, eu não pus sal pra cozinhar, só tô experimentando agora pra ver como que tá, tá? Então foi batata, cenoura, o peito de frango, a maionese e um temperinho, tá? Eu gosto de pocheiro verde, gente, mas a Francine e o Davi, se tiver verdinho, assim, eles não comem, tá? Então, por isso que eu faço dessa forma, tá? Então, agora que eu tô terminando de mexer já, pra já pôr na geladeira, tá? E aí, amanhã eu pego, vou arrumar bonitinho na tapoeira que vai ficar, aí eu passo maionese por cima. Ó, gente, ficou desse jeito. Aí eu tampei, esqueci de mostrar, aí eu abri, então ficou ali. Mas depois, na hora que eu for lá, eu arrumo com uma colher, ó. Mas, ó, gente, deu uma marinex, ó, deu bastante, tá? E aí eu passei maionese aqui por cima, tá bom? E só isso, gente. Agora vai pra geladeira, tá? E aí a maionese tá pronta. Aí eu ia bater o patê já agora, mas eu usei a maionese, gente, que eu ia pôr no patê aqui, tá? Então aí amanhã eu compro e bato o patê amanhã cedo. Organizei, gente, a louça. Coloquei pra descongelar a salsicha já, tá? Porque aí eu vou fazer amanhã cedo. E aí, já arrumei tudo aqui, ó. Deu uma organizada, gente. E aí, aqui, eu vou fazer agora duas receitas de brigadeiro de paçoca, tá? Então, coloquei leite condensado, creme de leite e a paçoca, ó, tá? Porque tá com o flash ligado, por isso que tá essa cor aí pra vocês, tá? Aí, eu vou mexer pra deixar prontinho, ó. Aqui já tá, ó, o beijinho. Eu não sei se eu tinha mostrado pra vocês, mas, ó, eu fiz beijinho. Aqui tem brigadeiro, tá bom? Beijo. E aí, beijinho, filha. Agora eu vou fazer o de paçoca. Ah, gente, ó, o Davi quer mostrar a pipa que ele ganhou, né, filha? É. Bonita, né? Ganhei porque aniversariante que vai lá na loja sempre ganha uma pipa. Sempre ganha uma pipa, né? Depois nós e ganhamos... escolhe o que quiser. Eu escolhi essa. Você escolheu essa? Sim. E aí, gente, ele comprou uma do Sonic pra poder levar amanhã, né, Davi? É. Pra ele soltar. E aí depois nós vamos mostrar as pipas que comprou pros meninos, né? É. Bom dia, gente. Bom dia. Então vamos lá que é hoje o dia. E já estamos aqui, gente, antes das 7 horas. E eu já coloquei, ó, a salsicha pra ferventar. Ela ainda tá meio congeladinha, tá, gente? Por isso que tem umas grudadinhas. Mas eu tirei ontem do congelador, como eu mostrei pra vocês. E aí eu coloquei aqui que eu fervento primeiro, tá? Pra depois eu picar e fazer o molhinho, tá? Então, ó, tem essa panela aqui. E tem essa panela aqui também, ó. É, dois fardinhos de salsicha, gente. Eu, se eu não me engano, tem 5 quilos cada fardinho. Se eu não, 5 não. 3 quilos, gente, cada fardinho. Então, tem 6 quilos de salsicha.